Setembro passou com outubro e novembro. Estamos em dezembro, meu Deus, que é de nós. Assim fala o pobre do seco Nordeste, com medo da peste e da crise feroz. A 13 do mês fez a experiência, perdeu sua crença nas pedras de sal. Noutra experiência ainda se agarra, esperando a barra do alegre Natal. Passou-se um Natal, porém barra não veio. O sol bem vermelho nasceu muito além. Na copa da mata buzina a cigarra, ninguém veio a barra, pois barra não tem. Sem chuva na terra descamba janeiro, depois fevereiro, o mesmo verão. Então o caboclo pensando consigo diz: isso é castigo, não chove mais não. Apela pra março, que é o mês preferido do santo querido Senhor São José. Mas nada de chuva, tá tudo sem jeito, lhe foge do peito o resto da fé. Sem chuva na terra ele pega outra trilha, convida a família e começa a dizer: eu vendo meu burro, jumento, cavalo, nós vamos a São Paulo viver ou morrer. Nós vamos a São Paulo, que a coisa tá feia, por terras alheias nós vamos vagar. Se o nosso destino não for tão mesquinho, para o mesmo caminho podemos voltar. Venderam burro, jumento e cavalo, até mesmo galo venderam também. E logo aparece um feliz fazendeiro, por pouco dinheiro lhe compra o que tem. Em um caminhão ele joga a família, chega um triste dia, já vai viajar. A seca tirana que tudo devora, lhe bota pra fora da terra natal.
o carro gemendo no topo da serra, olhando pra terra, seu berço, seu lar. Aquele roceiro partido de pena, de longe da cena, adeus meu lugar. No segundo dia, já tudo enfadado, o carro embalado, veloz a correr. O pai de família pensando saudoso, e um filho choroso exclama a dizer: de dor e saudades, papai, sei que morro, meu pobre cachorro, quem dá de comer? Já outro reclama, mãezinha, e meu gato, com fome, sem trato, mimi vai morrer. Diz a pequenina tremendo de medo: mamãe, meu brinquedo, o meu pé de flor, a minha roseira, coitada, ela seca, a minha boneca também lá ficou. Assim vão deixando o berço querido, seu torrão sofrido, tão belo e azul. O pai de família nos filhos pensando, e o carro rodando na estrada do sul. Assim vão deixando com choro e gemido o berço querido, céu lindo e azul. O pai no de família nos filhos pensando, e o carro rodando na estrada do sul. Chegando em São Paulo sem cobre quebrado, ele acanhado procura um patrão. Só vê cara estranha de estranha gente, tudo é diferente do caro torrão. Trabalham 2 anos, 3 anos, mais anos, sempre nos planos de um dia voltar. Ele não consegue, só vive devendo, assim vai sofrendo, é sofrer sem parar. De dor e saudades ele vive preso, sofrendo desprezo, devendo ao patrão. Neste sofrimento vai dia e vem dia,
e aquela família não volta mais não. Se alguma notícia das bandas do norte tem ele a sorte e o gosto de ouvir, lhe bate no peito saudades de molhos, que as lágrimas dos olhos começam a cair. Distante da terra seca, porém boa, exposto à garoa, à lama, o pau. Faz pena se ver um roceiro tão bravo e ver como escravo no norte ou no sul. Faz pena se ver um roceiro tão bravo é morrer como escravo no norte ou no sul. Eita, rapaz, isso é uma saga estupenda, né, rapaz? Patativa do Açaré, João Alexandre Sobrinho, letra do Patativa, né? Esse pau de arara que eu canto desde 1958. Isso fala do sacrifício do povão saindo lá da seca do Nordeste. Patativa se refere ao povo da terra dele. E ele foi muito, muito firme quando ele disse: faz pena se ver um caboclo tão bravo morrer como escravo nas terras do sul, no norte ou no sul. Pois é, ele não se referiu só ao sul e nem só ao norte. Pois é. Isso é a realidade, rapaz. Porque naquele tempo, quando esse povo veio nos pau de arara, imagina, em 1950, que esse poema Patativa escreveu em 56. Então, está apresentando desde os anos, final dos anos 40 e começo dos anos 50 e caminhou daí para frente até hoje. Até hoje continua o mesmo cenário. Mas eu vou buscar, lá das entranhas de Cacerengue, o meu querido companheiro Nuno Medeiros, para me ajudar nessa tarefa. Obrigado, Ailton, aí, pela produção. Boa noite, Nuno Medeiros. Boa noite, poeta Marinho. Boa noite aos amigos. Sejam todos muito bem-vindos. Mais uma quinta-feira por aqui. Os amigos já chegando por aqui. A gente convidando, né, todos a participar, a pedir suas canções, a oferecer. E ficar nesse bate-papo com a gente até as 9h30 da noite, né, produção? Ô, Nuno, você merece um papozinho nesse negócio, a gente bater um papo um pouquinho sobre a crise, né? Uhum. Que, rapaz, não é brincadeira, né? Esse trabalho do Patativa foi feito em 1956. Mas isso já rola desde sempre, né? Desde sempre, né? Com a seca do Nordeste, todo mundo sabe que o Nordeste é berço das estiagens. Isso. Quando foi descolada a placa arquitetônica, o nome difícil da bexiga de dizer, aí pronto, aquele nosso pedaço ali é a África, né? Ficou a parte da África, exatamente. Ali, a prova está tanto que é África, quando é na época dos invernos, que os invernos vêm lá, que a chuva bate na terra, que a planta estoura e começa a florar. Aí a gente vê o mundo ficar coberto, aí fica nuvem, aquela nuvem de ave de arribação. É. Travessou o Atlântico todinho, hein, gente? Imagina há quantos anos aconteceu esse fenômeno da placa se arredar o mar e a terra para o outro, a água para o outro, né? É verdade. Água para um canto, terra para outro. Imagina quantos milhões de anos não tem isso? Muito tempo, hein? E os papas lagartas, as aves de arribação, atravessam o Atlântico, vem reproduzir, rapaz, na terra onde começou tudo, né? Tudo começou, né, poeta? E o pedaço está no Nordeste. Então, gente, esse cenário é uma coisa profunda, que se a gente analisar direitinho, a seca é uma constante com o Nordeste. É,
É uma coisa da natureza, né? É. E podia ter sido feito tanta coisa pelo Nordeste, né? Mas, infelizmente, politicamente falando, né? Nada foi feito pelo Nordeste e por isso a seca assola até hoje, né? É. Tem épocas de inverno onde é segurado um ano bom, dois anos bons, depois começa a voltar tudo de novo, do zero, né? Aquela estiagem, aquele tempo de seca, os carros pipas levando água para cima e para baixo, né? Enquanto tem água onde buscar, né? Porque também imagina, não tá fácil. Imagina cada vez só, mais longe. Imagina só, quando era nas regiões áridas, no Curimataú, no Cariri, no Sertão, até a gente ia contornando a coisa, né? Mas agora, velho, é a zona da mata, rapaz, o brejo. Exato. O brejo onde a água é permanente a vida toda. Hoje tem bananeira retorcida lá porque está na seca. Pois não é. Não tem mais água, velho. Eita, não brinca, não. O ser humano foi acabando com as nascentes, né? Ele vai degradando, construindo e acabando com a natureza. Né? Abrindo poços. E a gente vai tirando exatamente por bananeiras, por exemplo, que hoje em dia, né, é uma terra de... Só tem gente rica, gente da alta estirpe, né? É, lá agora é. Então, assim, é terra de bilionários. Pois é, esses condomínios de luxo, quando vão construindo, eles vão construindo em áreas onde estão, exatamente onde estão as nascentes, né? É. Porque o pessoal quer ficar pertinho da nascente ali, né? É a nascente de bananeiro. Então, ali nasce o rio Mamanguape, né? Pois é, então eles querem ficar ali em cima da nascente e vão acabando com a nascente, né? Eles querem tanto ficar ali que acabam com ela, né? É, o homem é isso. E o ser humano é desse jeito, né? E aí, quando vem a seca, o cara não sabe, fica reclamando, ah, é porque Deus esqueceu do Nordeste. Não, Deus esqueceu nada, não. Ele não esqueceu nada. É o plantão da África todinho, tá todo então, pronto. O ser humano faz a coisa errada. A natureza fez daquele jeitinho, ninguém pode mexer. Fica um negócio. O cara tenta inovar e lasca tudo, arrebenta com tudo. Exatamente. Tá lá um problema danado. Vamos deixar esse negócio pra lá, nono. E vamos ir o povo, nono. Pois é, o povo chegando por aqui, o nosso amigo Nen Alves. Boa noite, nono e Sebastião. Boa noite, Nen. Boa noite, Nen, rapaz. Obrigado a você, velho, pela companhia. Marcelo Jurema, fazendeiro. Boa noite, Sebastião. Boa noite, nono. E o povo, nono. Tá chegando, esse, Marcelo. Esse é o fazendeiro de seu Antônio Jurema. É isso. Fazendeiro lá da Bahia. É. Bahia de Caçarengue. Leonardo Marinho, nosso leô por aqui. É, o chorão da dona Ninha. Maria Glória, boa noite. Deus te abençoe. Valeu, Maria Glória. Maria Glória deve ser a irmã de Jacó, lá na Cacimba da Várzea, filha de Dom Pelonha. Manda essa resposta, Maria, se és tu mesmo, exatamente. Ou é outra Maria da Glória lá de Solânia, vai? Vamos lá. Rosa Melo com a gente. Eita, Rosa Melo, tá vendo? Lá, tudo dá do pedaço, né? Pedaço, né? A Rosa tá lá no Veloso, município de Solânia, ela e o companheiro Zominha. É a filha do Geraldão e da Dona Moça. Lá da Capivara. Obrigado, Rosa. Obrigado, meu querido Zominho. Um abraço ao nobre casal. Muito bem. Juca Ranulfo, boa noite, meu poeta Sebastião Marinho. Um abraço a todos. Está em Magé, no Rio de Janeiro. É, isso aí está lá no Rio. Cearense de Mauriti. Poeta arretado, rapaz. Você é um cantador arretado, viu, Nuno? Olha aí. Obrigado, Ranulfo, um abraço. Muito bem. Maria da Luz, boa noite, poeta e poeta nono. Boa delas. A da Luz lá de Turitama. Alô, da Luz de Turitama. Porque nós temos três Maria da Luz de ponta firme aí na nossa linha. Sempre com né? a gente, não falta não. Sempre viu? Com a gente. Não vou nem, a gente falar no nome das outras, que é pra elas se manifestarem. Daqui a pouco elas aparecem. Zuzu Lopes, parabéns, sucesso sempre. Grande Zuzu Lopes, esse aí está lá em Cacimba de Dentro, é repentista também, é o parceiro do nosso querido Zé Rivaldo, né? Eles têm programa lá na rádio Novo Horizonte, de Cacimba de Dentro, né? Isso, a rádio comunitária lá de Cacimba. É a rádio comunitária que deita e rola, hein? Sucesso absoluto. É. Birico Bernardo, boa noite, Sebastião Marinho, boa noite, nono, abraço para todos os ouvintes do programa. Hoje eles estão tudo rondando ali pertinho, tudo na beira do rio Curimataú, né? Olha aí, tá vendo? Tá vendo? O Birico tá lá na Estrela, município de Solânia, tudo nas beiradas do rio Curimataú. Pois é. Um abraço do Juan da Estrela. Olha aí, enquanto você cantava, né, a triste partida aí, como você fala, pau de arara, né?
O Juca Ranulfo falou aqui: viva Patativa do Açaré. É, Patativa do Açaré. Penha Santos, boa noite, poeta, nono e produção, mais uma quinta. Pois é, Penha, seja bem-vinda. Opa, Penha, obrigado a você, nego. Aí, voltando à Patativa do Açaré, confirmando ao Juca. Juca, eu tive o prazer de conhecer o Patativa antes de vir para São Paulo, tá? Teve uns festivais em Campina Grande e Zé Gonçalves fazia questão de levar Patativa em todos os festivais. Lá eu vi ele declamava para a gente o Boi Zebu e a Formiga. Ele cantava com aquela voz dele arrastada. Inconfundível, né, a voz do Patativa. Era uma coisa. Ele cantava Vaca Preta, Boi Fubá. Pois é, rapaz. A canção dessa daí, com um dia desse eu vou cantar por aqui. Vaca Preta, Boi Fubá. Bonita. Do Patativa. Pois é. Então, conheci Patativa há muitos anos, né? Aí, quando cheguei aqui em São Paulo, depois aqui em Movimentos, ele passou a trabalhar junto com a dupla de irmãos aqui, do Expedito e o meu Amorim, levava ele em todos os eventos. Ah, sim, verdade. Aí arrastavam o velho lá de Serra de Santana, lá do município de Açaré, e ele vinha para São Paulo todo orgulhoso. Olha aí. Aí chegava aqui, dava show nas universidades, era uma palestra boa danada. Pois é, rapaz. Pois é, grande Patativa do Açaré, que saudade, né? Saudoso, né? Ah, pois é, Juca, eu canto esse poema desde 1958, viu, velho? Quando eu tinha 10 anos de idade, a professora foi lá em Guarabira, comprou os cordéis e entre eles estava o pau de arara. E ela me deu de presente o pau de arara, que hoje quem tem aqui é um escritor amigo nosso, o Assis Anjos, nesse exemplar. Tem ainda? Tem, que eu não guardei. Assis, eu não guardei porque eu ia terminar estragando, porque eu sou relaxado. Deixei com o Assis, que ele sabe. O Assis está bem guardado. Não, ele sabe colocar. Para ele, lá ainda tem esse cordel lá, ainda, esse exemplar. Inclusive, aqui mandar um abraço aí para o Assis, né? E o povo, não? Pois é, Ivanilda Siqueira. Boa noite, poeta Sebastião Marinho, maravilhoso. Boa noite, Ivanilda. Essa daí dá 24 horas com a gente, né? Quando tem o programa, ela está com a gente. Agradeço ela eternamente. Ela me disse que é carioca da gema, mas ela é mais nordestina, parece, do que os nordestinos. Os pais dela, um é maranhense, o outro é pernambucano. E ela é ponta firme nesse mundo da cantoria. Para provar tanto que ela gosta da coisa, que ela fica 2-3 horas escutando a história de Pinto do Monteiro, Pinto contando a história dele, que é uma coisa longa, né? É verdade, viu? É. Nós cantadores não temos paciência quase, hein, Ivanilda, de assistir o Pinto, e você consegue, né? Parabéns para você, nego. Obrigado aí pela força que tem nos dado, tá? Muito bem. Lourdes Silva, boa noite, Marinho, boa noite, produção e todos que estão assistindo. Grande abraço, Lourdes. Boa noite, minha nobre companheira, irmã nascida lá no Pernambuco. Pernambuco, você é meu. Lá diretamente de Recife, a nossa Veneza brasileira. É uma entusiasta estupenda do mundo da nossa cultura, escritora, pesquisadora. É aquilo que ela viveu desde menina, acompanhando as cantorias dos nossos repentistas, né? Obrigado, Lourdes, pela companhia, minha linda. Muito bem. A Penha Santos, mais uma live do poeta Sebastião. Hoje gostaria de ouvir Meu Pé de Mandacaru. Oh. Dedica a todos os ouvintes admiradores de cantoria. Aproveitando essa fala aqui da Penha, a gente vai já atender com o Meu Pé de Mandacaru pedidos que ficou da semana passada do Júnior Lima e também da Anaísa Cunha. Espero que eles já estejam por aqui com a gente para acompanhar, né, poeta? É, a Anaísa mora aqui na Zona Leste, né? É, a Anaísa, eu conheço ela desde menina, acompanhando as minhas cantorias, agitando. Já fez parte do fã-clube do velho Bastião Marinho. Velho não, quando ela é jovem, naquele tempo, né? Hoje não envelheci não, né, gente? Eu sou mais experiente, tá? Aumentou só a experiência, só... O convívio com a luta da vida, né? Obrigado, Anaísa. Daqui a pouco a gente canta Meu Pé de Mandacaru, né? Isso, para nossa querida Penha. Vamos conversar com ela, então? Vamos lá. Para a Penha também, né? Isso, a Penha tá pedindo aqui. E aí já aproveito e já colocar a Anaísa aqui também no bolo. O Júnior Lima que também pediu. Espero que eles estejam com a gente por aqui já para acompanhar, né? É, tem um bocado que é louco pelo esse Mandacaru. O nosso querido poeta Lourival Barbosa estava numa hora muito feliz quando escreveu o Mandacaru, porque o que o povo gosta, rapaz,
Pronto, por exemplo, a Ivanilda Siqueira adora pé de mandacaru. Uhum. Maria Helena e Severino Alves, o casal também, né? Lá de Pirituba, Belém e Bananeiras, naquele núcleo de cidade, daquele trio, daquele pedaço do brejo, são loucos para mandacaru. Tem Dona Etelvina lá no Cariri, da Paraíba, da cidade de Sumé, rapaz, lá no sítio Caetitu, ela fica louca pro pé do mandacaru. E daí por diante. Tem a, é nossa, muita gente, né? Tem a nossa Esté Pontes, rapaz, que é o filho dela, o Helder, e o senhor Tata Pinheiro, que é o pai dela. São todos loucos pro mandacaru. Mas, rapaz, é um negócio arretado. Viu? Então, Esté, para você também, minha linda, e para o Helder e toda a turma aí de Santa Cruz do Inharé, Alto Trairi, do nosso querido Rio Grande do Norte. Vamos lá? Vamos lá, poeta. Romance de enredo, guardando o segredo, eu gostei de alguém. Mandacaru muito antigo, por ser meu amigo, guardava também. O mandacaru me amparava, ainda guardava cartinhas de amor. De tudo quanto acontecia, só ele podia ser o sabedor. Meu pé de mandacaru, que tanto guardou meu segredo, e quem me amava com medo não era fiel como tu. As noites nas árvores das grutas eu tirava frutas para meu bem comer. As nuvens abaixo do céu formavam um véu para nos esconder. Os beijos do meu grande amor continham o sabor do mel da Uruçu. De flores ela tinha um cacho pra cheirar debaixo do mandacaru. Meu pé de mandacaru, que tanto guardou meu segredo, e quem me amava com medo não era fiel como tu. Mandacaru, eu botava uma carta e tirava outra do lugar. A letra da carta dizia que ela queria comigo falar. Eu rindo dizia baixinho, quem me faz carinho não desprezarei. Depois encontrei embaraços nos beijos e abraços de quem tanto amei. Meu pé de mandacaru,
que tanto guardou meu segredo, de quem me amava com medo, não era fiel como tu. Logo eu notei que o meu bem já tinha outro alguém, se esqueceu de mim. Eu nunca pensava na vida que a minha querida fosse ingrata assim. O mandacaru comoveu-se, no chão estendeu-se, murchou e morreu. Com amor eu não tive sorte, pior foi a morte deste amigo meu. Meu pé de mandacaru, que tanto guardou meu segredo, e quem me amava com medo não era fiel como tu. Meu pé de mandacaru, que tanto guardou meu segredo, e quem me amava com medo não era fiel como tu. Eita! Obrigado, Lourival Barbosa. A benção, mestre. Ainda terei um bocado de cantorias com Lourival. Cantador, um repentista bom danado. Pois é. Mas só deixou mesmo o pé de mandacaru como um clássico para o mundo da nossa cantoria. Isso aí já imortaliza ele. Pois é. Valeu. E o povo, nono? Muito bem, poeta Helena Bezerra. Boa noite. Como é que ela colocou aqui? Boa noite, Marciana, lindo, mas você tá bem aqui. Meu Deus, saiu aqui enrolado o negócio. Bem, ela tá pedindo aqui Flor do Mocambo. Helena Bezerra. Alô, Helena Bezerra, muito obrigada pelo contato. Ô, Lourdes, tem Flor do Mocambo, Lourdes. O Ney Alves falou, poeta, canta aí, menina de 12 anos, vou oferecer as minhas filhas Isadora e Raíssa. Aí tudo bem. Ele pediu uma canção a semana passada e eu não tinha, né? Exato. Oi, então, menina de 12 anos a gente canta. Exatamente. Lourdes Silva, poeta, dá pra cantar hoje minha canção, Flor do Mocambo? Opa, Lourdes, você manda, minha linda. É um prazer atendê-la, viu? E todas as companheiras também que estão conosco. É isso, né? Josinete Marinho, nossa querida Nina, boa noite, primo. Alô, Nina, não esquece da minha cabeça de galo, né? Zito Alves, boa noite para vocês. Boa noite, meu nobre apoiador, meu nobre repentista, cantador de vertentes e Frei Miguelinho, Turitama, daquelas bandas de lá, né, rapaz? Surubim, ali aquele pedaço quem manda é o Zito. Um abraço para tu, velho. Irã Costa, boa noite, poeta. Estou em Itabira, no Pernambuco, assistindo a transmissão. Opa, o Irã. O Irã é o que fica lá no Siriri, né? Exatamente. Sergipe, exato. Pois é, mas está em Itabira. Valeu. Curte aí os ventos do Pajéu, Irã. José Pedro, nosso querido Dé de Simplício, né? Que fala, né? Isso. É, o que tá assistindo ele e a Silvinha estão lá curtindo, viu? É, o Dé de Simplício. Um abraço a você, velho. Você e Silvinha. Grande Dé. Edmilson Costa, olá, boa noite. Estou ouvindo aqui em Dona Inês, na Paraíba. Valeu, Edmilson Costa. Tá lá em Dona Inês. Dona Inês um dia pertenceu a Bananeiras, né? Naquele caminho, região da terra dos Anísio, né, rapaz? Do Dé, do nosso querido Azeliz. Filho do seu Antônio. Oh, que saudade do brejinho, da cozinha, daquele pedaço. E o povo, nono? Pois é, o Juca Ranulfo falou que o Patativo do Assaré é o ídolo dele. Infelizmente, não pôde conhecê-lo pessoalmente.
Era uma figura, viu, Juca? Rosana Dantas, boa noite, que Deus abençoe a todos. Minha linda flor da malhada da minha querida Solânea. Então, meus cumprimentos a ela e a mãe dela, lá na malhada. Rapaz, a malhada, viu, Nuno, a gente se destacava quando a gente vinha naquelas estradas saindo de Cacerengue, ali pelos Totô, naquele pedaço ali. Hoje é asfalto, né? Antigamente era estrada de chão. É. A gente vinha até lá, olhava para o lado do nascente, aí estava a copa daqueles coqueiros lá, eram os únicos, rapaz. Lá na cima da chapadazinha da malhada. Eita, lá tá a Rosana. Eita. Pois é. A mãe dela, sentindo saudade do meu amigo Pepe Dantas, pra quem cantei a vida toda. É, rapaz, é isso, saudade, né? Rosana, tudo de bom, nega, pelo contato. Pois é, enquanto você cantava aí meu pé de mandacaru, que também foi pra Naísa Cunha, ela tava por aqui, tava assistindo. Boa noite, meus queridos amigos. Valeu, Naísa, um cheiro pra tu, nega. Francisco Felizmino Gonçalves por aqui também. Opa, caboclo de Campos Salles, lá. Cresceu sentindo o sopro do catarino que varre o chão do Araripe, da Serra do Araripe. E hoje mora em Campo Grande, simpática cidade morena de capital do Mato Grosso do Sul. Dona Helena Gomes com a gente. Olá, Helena. Helena tá junto com a Salete, amiga dela, me ligaram logo cedo, pedindo duas canções, eu daqui a pouco vou ver se atendo uma, né? Vou ver se sobra tempo, né, Helena? Que hoje é que o negócio aqui tá meio... tá corrido. Aqui hoje tá corrido, Helena, viu? Pois é, a Anaísa Cunha falou lindo demais este poema, amei. Tá vendo? Chegou na hora certinha, né, Anaísa? É, ela gosta. Severino Ramos tá assistindo lá em Altinho, no Pernambuco. Valeu, Severino Ramos. Rapaz, terra lá de Altinho, né, rapaz? Aonde o nosso querido Zé Vicente da Paraíba viveu a vida quase toda, né? Lá em Altinho. Terra do nosso querido Jorge, né? Jorge de Altinho, compositor estupendo. Exato. E uma figura humana extraordinária, né, rapaz? Muito bem. Aqui em São Paulo a gente trabalhou muito junto aqui, principalmente na Rádio Atual, ele frequentava muito, fazia muito CTN. E eu é quem apresentava sempre às tardes. E ele estava sempre com a gente, sempre deitando, por lá, né? Deitando e rolando. É, o Jorge de Altinho é um show, é a parte, né? Cícero Taveira, boa noite de Várzea Alegre, no Ceará. Alô, Cícero Taveira, nossos cumprimentos a você e toda a turma aí de Várzea Alegre. É, Maria do Livramento Costa, olá. Opa, é uma bentinha, viu? É, exatamente. Alô, Livramento. Nosso cumprimento a Livramento, a Ivonete, que é a irmã dela, está lá em uma pessoa. O Livramento está em Bananeiras, né? Isso. Para das Dores, que está em Borborema, Vanilda, que está lá em Bananeiras. Estão correndo atrás de água, brejeiras carregando água. Meu Deus, que sofrendo atrás de água, é brincadeira. Não é fácil, não. Isso é uma malvadeza da natureza. Pois aí, é, a Francisca em Piracicaba, juntamente com a Marisete, é a ninhada das Bentinhas, tá? Muito bem. Ah, deixa eu ver aqui. A Helena Bezerra fala aqui. Ah, deixa eu ver, gente, aqui. É, acho que ela tá falando com outra pessoa, não é? Tá conversando com alguém aqui. Deixa eu ver aqui. Luiz Félix, boa noite, Sebastião Marinho, canta a canção Casa Amarela, Luiz Félix de Solânia. Alô, Luiz Félix, um abraço pra você, Luiz. Tudo de bom, daqui um pouco, se sobrar tempo, a gente canta, que hoje o negócio tá meio corrido. Muito bem. Bem, deixa eu ver aqui, a Lucila Guedes, boa noite, meu querido. Boa noite, minha nobre Lucila Guedes, cabocla nascida em São Amédio, Sertão da Paraíba, do costado do Potengi e umas beiradas do Rio Piranha. Pois é. E ela já tá aqui desejando Feliz Natal para todos. E falou que vai guardar o bico da galinha do Natal, no Natal. Vai guardar o bico? Só o bico. Oh, meu Deus do céu. Eita danada. Deixa eu ver aqui, gente. Bem, os recados são esses por enquanto, poeta. Vamos cantar então? Vamos lá. Foi pedido aqui. Tem um bocado de Flor do Mucambo. Flor do Mucambo, né? Flor do Mucambo é pedido da
Helena Bezerra, também da Lourdes Silva e a Penha Marques, que talvez esteja por aqui com a gente já assistindo. Elas pediram Flor do Mucambo, poeta. Vamos? Vamos lá. A Penha Marques está lá na encruzilhada de Bananeiras e Borborema. Entrada de Pilões do Maia, né, rapaz? Lá no brejo da Paraíba. É lá que a seca tá danada retorcendo as bananeiras, rapaz. No coração do brejo. É um negócio sério. Pois é, vamos lá. Flor do Mucambo. Bem, gente, o autor é Apolônio Cardoso, com quem gravei um CD. Também foi o único CD que o Apolônio participou. Se a gente não tem trazido ele para cá, tinha ficado sem gravar nada. Muita gente gravou Flor do Mucambo, Flor do Cascalho, que são os trabalhos dele, né? Mas ele próprio não tinha gravado. Agora com a gente, ele gravou as duas, né? Ele gravou a Flor do Mucambo e gravou a Flor do Cascalho dele também, né? Vamos lá. Lourdes Silva cresceu ouvindo os programas da Borborema, de Campina Grande, da Rádio Borborema, principalmente Retalho do Sertão, Violas na Cariri, Caturité, todas essas emissoras. Inspirou Lourdes a vida todinha ouvindo essa canção que ela sente que é a alma dela. Eu descobri um contato, um negócio aí há uns 15 dias, que a Flor do Mucambo é a canção simbólica das viúvas, né, Ramon? Ah, é? Ih, rapaz. É simbolismo. A Polônia estava apaixonada por uma viúva quando escreveu, né? Quando ele disse assim, você é o Flor do Mucambo vestido de luto, lembrança de um fruto dos beijos de alguém. Daí se manda de mundo afora. Aí ele filosofa. É. Apresentando o mundo da viúva. Isso é muito bom. Zé, vamos lá, para a nossa querida Lourdes Silva e todas as companheiras. Tem muitos pedidos, né? Vários pedidos. A Flor do Mucambo. Dedico a você que está me ouvindo e talvez sentindo saudades também. O Flor do Mucambo vestida de luto, lembrança de um fruto dos beijos de alguém. Foi de madrugada quando lhe beijei, parti e chorei vendo a imagem sua. Poeta boêmio sem felicidade, que canta saudade aos raios da lua. Você, flor divina, tão simples, tão bela, o flor amarela do meu pé de jambo. Sou triste poeta, cativo, mas amo, por isto lhe chamo de Flor do Mucambo. As estrelas, a lua, a cascata, o campo, a mata, o riso e o pranto. Estrela candente, luz de vagalumes, venham dar perfumes aos versos que canto. Não tenho riquezas pra lhe ofertar,
navios no mar, nem Copacabana. Só tenho a viola, a vida, o molambo, o flor do mocambo, da minha cabana. Peixinhos que brincam na areia, a voz da sereia que canta escondida. Eu só quero apenas que os dias seus se unam aos meus nos dramas da vida. Odeio a guerra, da vil raça humana, o homem que engana ao seu Criador. Mas morro brigando no céu e na terra, até faço guerra pra ter seu amor. Olhando a inocência que tem seu sorriso, fico indeciso sem saber o que faça. Você é poema de felicidade, cantando saudade na alma da raça. A mocidade partir foi embora, olhando a aurora sem saber porquê. Aí chorarei já quase no fim, com pena de mim e pensando em você. Termino o poema olhando pra lua, linda deusa nua, sentindo ciúme. Ô flor do mocambo, dos meus desenganos, com o passar dos anos não perca o perfume. Ô flor do mocambo, dos meus desenganos, com o passar dos anos não perca o perfume. A benção, Apolônio Cardoso. Obrigado, mestre. Obrigado às meninas todas que fizeram o pedido da flor do mocambo. Obrigado, gente, hein? Obrigado a vocês. E o povo, nono? Pois é, a Lourdes Silva. Valeu, poeta. Muito obrigado. Abraço. Valeu, Lourdes. Tudo de bom para você. Um bom fim de semana, minha linda. Ainda tem um bocado de dias ainda, né? É, tá no finalzinho já, né? Hoje é quinta-feira já, tal. É, e ela gosta de curtir a Recife dela. Ai, maravilha. Rapaz. Mas Recife é maravilhosa mesmo, né? Ela tá mais do que certa. Rosilene Arcanjo, boa noite, poeta. Valeu, Rosilene Arcanjo. Fátima Alves, boa noite para o poeta e para todos que estão assistindo a live. É a nossa historiadora lá de Cacerengue. É, a nossa historiadora de Cacerengue. Filha do Zé Nicó, né? Ou é neta? É filha. Muito bem, esses são os recados por enquanto. O pessoal tá... gente, vamos escrever, minha gente, que eu preciso ler, viu? Vamos lá. Se vocês não escrevem, eu não consigo ler, né, gente? Então, vou preencher aqui essa vaguinha enquanto alguém deu chance.
Pois é, vamos aqui lembrar, né, que o Poeta Marinho, além da live todas as quintas-feiras, ele está ao vivo todos os dias de segunda a sexta-feira na nossa Rádio Ucrã, radioucrã.com.br, e começa às 10 da manhã com Nordestinos em Trânsito, não é isso, Poeta? É verdade, começa de 10 às 11 da manhã, aí retoca de meio-dia a 1 da tarde e a gente faz o retoque final lá para o fim do dia, das 18 às 19 horas. É canções para danado, o velho cantando ao vivo. Hoje o dia ação danada, rapaz, né? Rapaz, não é fácil não. 3 horas cantando ao vivo. Só para tomar água, né? E às vezes quando dá uns canozinhos também, né? É. De vez em quando ele perde o horário, gente. É, chega atrasado com 30 minutos, com 40. A distância danada, tem que pegar trem, um monte de coisa. Para chegar aqui ainda tem que atravessar um rio montado num jegue. É difícil demais. Deus é testemunha. Então não é fácil. Pensa, Santos, vamos que vamos. Pessoal, curti a live do Poeta Sebastião na próxima semana. Ele tá pegando a estrada. Vamos ficar uns dias sem a live. É verdade isso, Poeta? Fala aí para nós. Eu estou brigando, né, rapaz? Hoje eu fiz um dos exames, que é... todo ano eu tenho uma bateria de exame para fazer. Que a gente passa dos 30 é obrigado. É, que é, atrás, não é, né? Fácil, não. É correr atrás. Então é o seguinte, aí eu tô vendo, mas eu já tenho a programação pro dia 30, né, rapaz? No dia 30 tem um festival em Guarabira, tem um encontro de repentista, lá no espaço do Pavão Misterioso, lá atrás do shopping, encostadinho o shopping lá no Guarabira. Viu? É no espaço lá do Antônio Costa, e vai ser um movimento arretado, né? Eu e Daldete Bandeira, Antônio Costa e Oliveira de Panela, Antônio Silva e Erasmo Ferreira, os irmãos, o pai e o filho, né? Evaldo Severino e o Evaldo Filho, Soledade e Zé Lucas, vai ser um tirinete de viola. Ei, danado. Rapaz, vai ser bom, hein? Se bom. Pois é, e eu estou me preparando, né? Porque eu quero participar desse evento. Estou dependendo do nada dos exames aí, porque saúde em primeiro lugar, né, velho? Ah, com certeza, né? Sem saúde... Vamos ver como é que fica esse negócio aí para controlar direitinho, para tirar as passagens e me mandar. Muito bem. Que, aliás, então, aliás, eu tenho as passagens que vem puxando não sei de quantos faz anos. Faz tempo, hein? Eita, rapaz. Vem puxando, não sei nem se eles vão me ceder mais essa mercê. Vamos cobrar. É, tem que ir atrás, né? Ei, vamos cobrar alguma coisa por cima, não tá, tem com jeito. Certeza, com certeza, mas... Deve liberar, sim. É, compensa. Pois é. Valeu, Noninho. Bem, povo. O Ney Alves, ele falou: Poeta, dia 20 estou no meu Ceará comendo buchada e baião de dois. É, aí é bom. Aí sim, Ney, tá certo, viu? Rapaz, agora, falar em baião de dois, foi o baião de dois mais michuruca que eu conheci. A linguagem tá difícil, mas é obrigado. Eu sou acostumado com aquele baião de dois bem recheado. Recheado, né? Caprichado. Baião, né, de dois que não tem só duas coisas, não. Tem de 20 para lá. Ah, muita coisa, né? É. São muitos ingredientes, né? Mas aqui tem um amigo nosso, o nosso Ribamar. Foi popular Ribinha. Ribinha. Ele tinha ali uma casa a típica nordestina, né? E servia baião de dois. Agora, o baião de dois de Ribinha, ele dizia que o baião era aquele. Eu acho que ele estava certo. era só duas coisas, era? Era só arroz e feijão. Pronto, baião de dois, sabe? Só dois. Agora, meu compadre, aguentar aquele baião de dois, só o feijão e o arroz. É difícil, é complicado. O negócio é difícil. É. Inclusive, eu queria saber que tipo de animal é aquele que os caras servem aquele bife lá do CTN. O quê? É porque o bife é meio grande, né, compadre? Ah, o bife. É o bife, rapaz, o negócio. É grande, viu? É uma lapa de bife danada. Rapaz, a bandeja dá uns 40 centímetros. O bife passa um pouquinho pra fora da borda. Rapaz, que animal que é aquele lá? A lapa de bife danada. Que coisa! Aquilo deve ser de algum cavalo puro sangue, não, né? Não sei, não é grande o negócio, viu? Dá pra umas 5 pessoas e ainda sobra. Tranquilo. É, mas ali é carne boa mesmo. O CTN, eu trabalhei muitos anos e a gente conhece a carne de força. Gosto de comer lá no quiosque do Bahia, né? É, lá é o bicho. É, viu? Porque tem vários quiosques, né? É, o Bahia lá é uma figura. É, vamos lá.
O que é que nós temos aqui? Falei do Nen aqui, que dia 20 vai estar lá no Ceará comendo buchada e baião de 2. E ele quer ouvir, poeta, Menina de 12 Anos. Vamos lá? Ah, rapaz, já tá escalado aí. Já tá, opa, tá aqui. Menina de 12 anos. Teve outro pedido, não foi? O... Menina de 12 anos, não, foi só o pedido do Nen mesmo, viu? Vamos Essa lá. Foi só dele. E a gente oferece a todos que gostam da canção, né? Um dos poemas mais pedidos nas cantorias, né, rapaz? Menina de 12 anos, toda cantoria o povo pede. É de Raimundo Alves e Sebastião da Silva, né? Alô, dona Rita! Diga a Sebastião que tô mandando um abraço pra ele, tá? Ele deve ficar bravo danado porque eu canto a canção dele, Menina de 12 Anos. Eu canto em Fá, né, rapaz? Quando ele mete os pés aqui e se manda lá pra cima, sai em dó, hein? Eu estava lá na praça, feliz achando graça, quando ali eu avistei uma menina me olhando, com as outras conversando, assim observei. Eu não imaginava que ela em mim pensava, de amor fazendo planos. E a garota que me olhava e que em mim pensava só contava 12 anos. Ela chegou pra mim sorrindo, disse assim: eu estou apaixonada. Apesar de ser criança, eu tenho esperança de ainda ser a sua amada. Falei, você é linda, mas muito nova ainda, e não fica bem assim. Não sou contra a lei divina, você é uma menina muito nova para mim. Ela ficou me olhando, as lágrimas derramando pelo seu rosto pequeno. Chorando, ela dizia: ai meu Deus, que grosseria, ama demais é veneno. Eu fui me retirando, ela ficou chorando, entregue à nostalgia e dizendo em seu desgosto: estas lágrimas do meu rosto eu as vingarei um dia. O tempo foi passando, a lembrança terminando, esqueci aquela cena. Com os tempos para frente, numa noite diferente, avistei uma morena. Eu não imaginei que foi a que desprezei, a que tanto dei castigo. Disse a uma coleguinha: diga aquela bonequinha para vir falar comigo. Thank you.
recebendo o recado que eu estava apaixonado e queria lhe falar. Ela veio aborrecida, com a voz estremecida, disse assim pra se vingar: sou aquela que sofreu e você não me entendeu, não me quis, nem sei porquê. Procure uma Vitalina, que eu continuo menina muito nova pra você. Sou aquela que sofreu e você não me entendeu, não me quis, nem sei porquê. Arruine sua sina, eu ainda sou menina muito nova pra você. Para você, só pra você. Tome aí, cabra. É, rapaz. Sebastião da Silva e Raimundo Alves. Menina de 12 anos. E o povo, né? Minha tem? Pois é, a Penha Santos, ela fala: meu povo, vamos pedir canção. Sem nós a live não tem sentido. O poeta tá ansioso pra cantar. É verdade, viu, Penha? É verdade, a live só tem sentido com vocês, viu, gente? Vocês participando, claro, né? É, nós estamos funcionando através de vocês. Isso, a gente... Por exemplo, Helena Gomes, lá no Nando, acima da Várzea, me ligou agora à tarde, disse: eu posso não conseguir entrar lá na hora da live, canto pra mim duas canções. Ela colocou duas, mas eu vou ser canto menos uma, né? Isso. É. Exatamente, né? Raimundo Mesquita Repentista: meu poeta, estou na escuta em Limoeiro do Norte, no Ceará. Valeu, meu querido Raimundo Mesquita. Abraça aí o povão do Limoeiro. Aí dessa região do Tabuleiro, Jaguaribe, tudo margem do rio, Jaguaribe, né? Tem mais gente, Nuno? Esmeralda Fernandes por aqui. Oi! Alô, Esmeralda. Tudo de bom pra tu, minha nega. Um cheiro bem grande. Nem Alves. Muito bonita essa canção. É verdade, viu, Nen? Obrigado, Nen. Maria Ivanilde Rocha. Boa noite, poeta. Alô, Maria Ivanilde Rocha. Essa tá lá em Pereiro, hein? Ela falou: cheguei atrasada, mas cheguei. Não estava te encontrando. Obrigado a você, Maria. Bem, vou dar uma dica aqui para Maria Ivanilde e também para todos os amigos aí. É o seguinte, às vezes vocês não encontram o poeta, gente. É o seguinte, tem aí na parte de cima da live, tem um sininho. Esse sininho aí, se você tocar nele, vai aparecer lá para você ativar. Ative esse sininho que quando o poeta entrar aqui, você já recebe a notificação na hora para não perder nenhum minuto. Esse sininho que está do lado direito aí, né? Do seu lado direito aí, é só clicar no sininho aí e... já ativa ele para ele chegar para você aí com as informações, tá bom? Pois é. A Maria Ivanilde Rocha, viu, Nona? Ela mora lá na... gosta muito de cantoria, né? Aham. Ela tem selecionado um monte de poemas de cantadores, de olha trabalho aí, maravilha, extraordinário, né? Né? E ela, por sinal, eu dei até uma sugestão para colocar o nome dela de Eva Rocha. Falei várias vezes Eva. Aham. Eva Rocha. Mas ela parece que gosta da Maria Ivanilde. É, tá Ivanilde Rocha. Afirme, é isso aí, nego. Tudo bem. Pois é, rapaz. Tem mais alguém aí? Tem, o Hermínio Soares Moreira. Boa noite, poeta. Boa noite, Hermínio. Obrigado a você, velho, pelo contato. Pois é, a Esmeralda, ela fala: boa noite, Sebastião, cheguei, estou atrasada. Um cheiro, meu nego, um beijo no seu coração e toda a equipe. Bonita paisagem, um verde lindo. Canta a minha. Cante a minha, fiquem com Deus. Cante a minha, cante que fique com Deus. Tu tinhas simpatia. Hein? Tu tinhas simpatia. Tutinha. É. Ah, rapaz, é o nosso cantor, rapaz. Cantor, exatamente. É, o cantor, ele cantou uma mistura de forró. Uma guitarra bonita aqui no peito. É dor de cotovelo, é forró, ele faz salada danada. O Tutinha é lá de Serraria. Muito bem. Abraço, Tutinha. Marcelo de Freitas, é o Marcelo Mergulhão e a esposa Fátima Brito estão assistindo, viu?
Alô, Marcelo Mergulhão e a Fátima Brito, né? Isso. Obrigado a vocês, gente. Valdeci Ferreira Godói, estou lhe ouvindo aqui em San Antonio, no Texas, Estados Unidos. Eita danada. É. Valdeci Godói? Valdeci Godói. Alô, Valdeci Godói, está lá no Texas, né? Isso. É, São Antônio. Rapaz, será que ele está pegando aqueles cavalos corredor que tem lá no Texas? Ah, pronto, olha aí. O Marcelo de Freitas falou que acabou de ativar o sininho aí. Faça como o Marcelo, tá vendo, gente? É só ativar que chega a notificação, viu? É isso aí, Marcelo. Obrigado a você, meu amigo. Nem Alves, poeta, mande um abraço para minha namorada Leonice em São Paulo. Pronto. Leonice, alô, Leonice. Leonice, o rapaz tá chorando de apaixonado. Tá amando demais, moda. Bem, o Tutinhas, ele falou o seguinte: boa noite, amigo poeta, canta pra mim a canção O Pai, o Filho e o Carro. É o Tutinha, né? Isso. Theo Rocha, boa noite. Theo Rocha. Alô, Theo Rocha, um abraço. Deixa eu arrumar aqui que o Facebook tá me sacaneando aqui. Eu tô querendo ver as mensagens e ele fica tirando aqui da minha tela. Poxa, aí fica difícil ler desse jeito, né? Vamos lá. Marcelo de Freitas, Maria Evanilde Rocha foi quem me convidou. Muito bem, seja bem-vindo, viu? Opa, e obrigado Maria. Aí a Maria Evanilde, né? Olha a Maria botando as garras de fora. Maria, obrigado a tu pela força. Isso, você amigo. Também que está nos assistindo aí, faça como a Evanilde, chame os amigos, viu? O Marcelo de Freitas, ele falou: somos aqui do programa Só Canção na Rádio Web Pernambuco. Opa, Só Canção na Só Canção Rádio Web Pernambuco. Pernambuco, é isso aí. Maravilha. Fala nisso, gente, eu amanhã, de 20 horas, eu estarei na Rádio Cantoria, numa entrevista com o Lira, como é que é, um danado, esqueci o nome dele, mas depois do convite eu tenho sofrido pra caramba. Silvano Lira. Silvano Lira, grande Silvano. Pois é, grande Silvano Lira. Pois é, eu estarei com ele fazendo uma entrevista. Lá na rádio dele, ele tem entrevista com a grande maioria dos cantadores do Nordeste, todinha. Então amanhã de 20 horas o velho Tião Marinho tá nessa parada, tá? Aqui no pedaço mesmo, tá? A hora que a gente começa aqui a live e a mesma hora que a gente começa lá na entrevista junto com o Marcelo. Não com o nosso Silvano Lira. Silvano Lira, né? É. Então o Silvano vem aqui na Ucrânia lhe entrevistar. Não, a gente vai. Ele tá lá em Pernambuco. Ah, tá lá. Né? Vai fazer a live compartilhada. É. Ah, muito bem. Beleza. Pelo celular, todo mundo batendo papo. Olha aí, rapaz, coisa boa, viu? A tecnologia tá oferecendo essa vantagem. É verdade, viu? Bem, a Esmeralda, ela fala... A canção que ela fala é Flor do Lajeiro. É esse o nome da canção? É Flor do Cascalho. É o sinônimo Lajeiro e Cascalho. Cascalho dá tudo mesmo, né? Cascalho, é tudo Lajeiro, pedra, né? Pedra, é tudo pedra. É verdade. É a Flor do Lajeiro, viu, Esmeralda? Tá certo, Flor do Cascalho. Flor do Cascalho, deixa eu anotar aqui pra gente não esquecer. Muito bem. Quem mais aqui? O Marcelo Freitas, ele falou Só Canção, que vai ao ar às terças-feiras, de terça a sábado, das 18h20 às 20h30, na Rádio Web Pernambuco. Então, pessoal aí que gosta de cantoria, não esqueça de acompanhar o Marcelo de Freitas aí na Rádio Web Pernambuco, você é meu. É isso aí. O Theo Rocha, ele fala: cante a canção Três Corações Sofredores. Eita, tá Theo. Tá em Pereira, no Ceará. Theo Rocha, eu vou ficar te devendo. Três Corações Sofredores. Se o poeta inventar de pagar um dia, viu, meu amigo? Vai ficar pobre, pobre de marredecir, viu? É porque tem canções demais. Tem um bocado, né? É canções demais. E eu que não gosto de cantar lendo, né? Alguém me pergunta, mas você não enxerga? Eu enxergo. Uhum. Agora é porque eu não gosto. Eu gosto de puxar pela memória. É. E agora eu tô sofrendo pra danado, depois do convite, eu tô com esquecimento. Vira e mexe, bate uns esquecimentos, né, poeta? É, de vez em quando eu tô trocando. Parte. Trocando as frases dos poemas. Mas o importante, como diz o Faustão, é cantar ao vivo, né? Quem sabe faz ao vivo. Eu gosto. Eu me sinto vivo. Quando eu tô cantando lendo, é coisa insossa.
E o Marcelo de Freitas falou: obrigado, colega, valeu pela atenção. Tamo junto, viu? Tamo aí, velho. Esse obrigado, aí tem que falar, né? Bem, poeta, vamos cantar então? É, deixa eu cantar a canção da Helena e de então, seguida a gente vai dar notada aí. Simbora. É uma dor de cotovelo que eu criei ultimamente. Isso não tem muito a ver muito com a coisa, né? Viu? Mas para os corações apaixonados, tem alguém nessa situação, com alguém viajando por causa dessas pandemias, somos para lá, não volta mais. Disfarça da pandemia, né? Aí diz, não posso voltar por causa da pandemia, mas deixa que tem outras coisas por lá. Vamos lá. O título é Volte para Mim. Helena Gomes dedicando a Salete, prima dela, lá na Cacimba da Várzea, município de Solândia, lá no Curimatá, o nosso sofrido pra danar da terrinha, tá? Meu bem, se você soubesse o que seu amor padece, a falta do seu calor, você deixava a cidade e ia matar a saudade deste pobre sofredor. Você sabe que lhe quero, lhe amo, lhe considero, por que maltratar assim? Ouça a voz de quem lhe chama, não despreze quem lhe ama, tenha compaixão de mim. O destino aventureiro carregou você daqui, e espero sem revolta superar com sua volta tudo quanto padeci. Não me deixes, meu amor, padecendo tanto assim. Peço-lhe por tudo que é santo, meu bem, não demore tanto, volte logo para mim. Não esqueço aquela hora, quando você foi embora e chorando me disse adeus. Chorando eu beijei seu rosto, vendo lágrimas de desgosto caindo dos olhos seus. E você a mim jurou que voltava, não voltou. A razão não sei porquê. Você aí padecendo, eu também aqui sofrendo, esperando por você. O destino aventureiro carregou você daqui, e espero sem revolta superar com sua volta tudo quanto padeci. Não me deixe, meu amor, padecendo tanto assim. Peço-lhe por tudo que é santo, meu bem, não demore tanto, volte logo para mim. Peço-lhe por tudo que é santo, meu bem, não demore tanto, volte logo para mim. Eita, dor de cotovelo da gota. Valeu. É isso aí, pra Helena e uma nossa querida Salete, lá nas quebradas de Cacimba da Várzea.
município da nossa querida Solana. Alô, Jacó, alô, Glória, alô, Pedro Lidão, alô, Biroxa, lá no Rio das Pedras, Rio de Janeiro, Zé Garcia, meus cumprimentos a vocês, meus irmãozinhos. São Cílio de Dom Pelonha, oriundos lá dos Três Irmãos. Na nossa turma lá da terra tem um modo de eliminar região, lugar, nome de lugares, né? Por exemplo, eu me criei a vida todinha conhecendo as margens do rio Curimatau lá como Três Irmãos. Cacimba da Várzea era Cacimba da Várzea. Vajota era Vajota. Três Irmãos era Três Irmãos. Agora não, é tudo ou Vajota ou Cacimba da Várzea. Mataram os Três Irmãos. Ô negócio, tá? Já pensou, rapaz? É. Vamos, Noninha, tem alguém aí? Tem o Antônio F. Silva. Boa noite. Esse é lá de Araruna, né? Isso. Abraço, Antônio. Muito obrigado a você aí em Araruna, viu? João Abraão. Boa noite, meu poeta Sebastião Marinho e seu locutor. Boa noite, João. Alô, João Abraão. Nome grande, né, rapaz? É, rapaz. João Abraão. Nome forte, né? Muito forte. É. João, que também é repetista, né? É. Maria Evanildo Rocha falou que o Theo Rocha é irmão dela, viu? Opa, rapaz. Então, Maria, é um prazer, né? Alô, Theo. A Maria te mandou o recado e você atendeu e a gente agradece. Gilvaneide Marinho, boa noite, primo e nono, boa noite. Todos, um grande abraço apertado a todos vocês. Outro. Um cheiro, Gilvaneide. Quem mais com a gente aqui? Edjane Alves, boa noite, poeta Sebastião Marinho. Alô, Edjane, obrigado a você, minha linda. Bernadette Ferre com a gente. Alô, Bernadette, é irmã da nossa querida Pena, né? Marilene Lima Soares. Alô, Marilene Lima Soares, nossos cumprimentos. Deixa eu ver mais alguém aqui. É, o Marcelo de Freitas, ele fala: muito bom, Sebastião Marinho. Eu era pequeno, morava no sítio e levava um radinho de pilha para o sítio onde eu trabalhava. E ouvia Sebastião Marinho. Olha aí, Sebastião. Olha aí. Tá vendo? Rapaz. É o Marcelo de? Marcelo de Freitas, o radialista lá de Pernambuco. Ô, rapaz, que bom, rapaz. Obrigado a você, velho. Bernadette, ela fala: boa noite, Sebastião e nono. Cheguei atrasada. É, chegou no finalzinho, viu, mulher? Eita, Bernadette, mas valeu, viu? Inclusive, segundo a produção, estamos no final mesmo. A Bernadette chegou na ressaca, né? É. O Ney Alves, poeta, até quinta-feira que vem, vou ter que dar uma saída aqui. Boa noite a todos. Valeu, Ney, um abraço, hein? Um abraço, Ney, obrigado pela companhia, viu, meu jovem? É, a Luz de Silva, parabéns, Marinho, linda canção, apesar da sofrência. Pois é. Hein, Lu, essa daí não tem estampa se é viúva, se não é viúva. Essa é doída, viu? Essa vai... engloba tudo, tudo, né? Tudo. Bem, o João Abraão falou: o nome é grande, mas o homem é tão pequeno. É, João, que é isso, rapaz. Poeta, olha, a gente tá no finalzinho mesmo aqui da live, né? Já estamos chegando no finalzinho já. É. Deixa eu ver quantos minutos faltam aqui pra gente terminar a live. Terminou cedo, rapaz. Faltam mais 10 minutos, poeta. Dá tempo de cantar mais uma canção ainda. Ah, Eliane Barro chegou por aqui, olha aí. Boa noite, poeta e nono. Boa noite, Eliane. Bem-vinda, viu? Valeu, Eliane, Eliane Barros, Eliane Maria. É a nossa Nereida do Rio Pajeú, do Alto Pajeú, tá ok? Lá de Tapetim, divisa com a nossa Paraíba, tá? Muito bem. Bem, o Luiz Félix tá lá em Solânia e pediu pra você cantar Casa Amarela, poeta. Vamos lá. Autor Antônio Jocelio, viu? Poeta cearense.
Ainda lembro aquela casa onde eu nasci, onde vivi com meus manos e meus pais. Muitos conselhos de mamãe eu recebi, papai ali me ajudou até demais. Era amarela aquela casa, ainda lembro. Quando chegava dezembro, papai renovava ela. Depois mandava convidar o nosso povo para passar o ano novo na nossa casa amarela. Vontade de deixar o meu torrão, na intenção de conhecer o meu país. Papai choroso deu-me sua permissão, dizendo: Deus, faça você ser feliz. Tomei a bênção aos meus pais e abracei meus irmãos, depois chorei, debruçado na janela. Tomei o rumo de uma terra diferente, nunca mais vi minha gente na nossa casa amarela. Às vezes penso em voltar ao meu lugar, para morar no mesmo canto onde morei. É a saudade me pedindo para voltar, para ficar onde nasci e me criei. Na mesma casa e morar não posso mais, que meus irmãos e meus pais não são mais os donos dela. Como eu queria dessa terra um pedacinho pra construir meu ranchinho em frente à casa amarela. Na mesma casa e morar nem posso mais, porque meus irmãos e meus pais não são mais os donos dela. Como eu queria dessa terra um pedacinho pra construir meu ranchinho vizinho à casa amarela. Eita, rapaz, Casa Amarela, de Antônio José, poeta cearense. Isso é uma página extraordinária. Vamos lá, Nona, ainda tem alguém? Bem, poeta, deixa eu ver aqui. A Eliane pedindo pra você cantar a canção dela, né? O João Abraão tá pedindo aqui Gramado na Vizinha. Anaísa Cunha, boa noite. Deixa eu pegar aqui. Boa noite até quinta-feira, beijos. Boa noite, Anaísa. Bom descanso, minha linda. Valeu, Anaísa. A Rosilene Arcanjo, gosto demais dessa canção. Valeu, minha linda. Lourdes Silva, vá com Deus. Bom final de semana, abraço para todos. Valeu, Lourdes. Lourdes, bom descanso, minha linda. Boa curtição na nossa Veneza brasileira. Josefa Xavier, falou aqui, que lindo. Eita, Josefa Xavier, rapaz. Conhecida nossa velha. Alô, Josefa, tudo de bom para tu, minha nega. Pois é, poeta, a gente tá chegando aqui ao finalzinho, né? E tá todo mundo já se despedindo, o pessoal também quer dormir, que amanhã ainda é dia de trabalho, né? Dia de suar a camisa ainda. É, mas antes vamos fechar com uma canção aqui, que foi o pedido da Esmeralda, que ela flor pediu... Flor do Cascalho. Isso, Flor do Cascalho. Vamos fechar com ela. Ela quer a Flor do Lajedo. Isso, que é a canção aí do saudoso, nosso querido saudoso Apolônio Cardoso, né? É.
Então fechamos com ela e daqui a pouquinho a gente volta e despede da turma, tá bom? Valeu. Vamos lá. Atender a Esmeralda. Atender a Esmeralda. Só restam duas sobrinhas do seu Manuel Anulino. Ela é uma, né? Ô negócio danado. A família foi toda muito cedo. Passando um certo dia no pé de uma serrania, numa manhã sem orvalho, vi uma flor desconhecida que era como a flor da vida, rosa branca margarida. Chamei a flor do cascalho. Fiquei olhando pra ela, sentindo a solidão dela, como se fosse um alguém. Porque a flor sem orvalho, que nasce entre cascalhos, se balançando em seu galho, sente saudades também. A saudade do meu bem é como uma flor também que a ventania assanha. É como a rosa da vida, rosa branca margarida, que Deus botou a sem vida nos cascalhos da montanha. Eu olhando seus olhinhos, vi neles dois passarinhos, por entre a floresta calma, cantando a voz de um poema, como se fosse um dilema, das canções de Iracema, nos cascalhos da minha alma. A cabocla desprezada é a rosa abandonada, distante da mocidade. Flor branca misteriosa nasceu com a sina da rosa, vive murchece e não goza nos cascalhos da saudade. O poeta peregrino que vaga sem ter destino conhece o que a vida tem. Vê flores em seu nascente, em espinhos em seu poente, porque a sorte da gente é um cascalho também. Povo que passa fome, uma nação sem ter nome, sem liberdade um segundo. É nossa pátria sofrida, rosa branca ou margarida, que Deus botou a sem vida entre os cascalhos do mundo. Meu adeus, flor esquecida, eu vou em busca da vida que ela foge de mim.
Um dia tu morrerás, eu perderei minha paz, não te verei nunca mais, ambos nós teremos fim. Quando caíres da rama, eu perder a minha fama e fugir minha mocidade. Te cobrirás de delírios, eu não verei novos lírios, cantarei nossos martírios na voz da minha saudade. Fica aí, flor do cascalho, te balançando em teu galho, beijando brisas do além. Não temos calma um segundo, nosso desgosto é profundo, que talvez o outro mundo seja um cascalho também. Fica aí, flor do cascalho, te balançando em teu galho, beijando a brisa do além. Não temos calma um segundo, nosso sofrer é profundo, que talvez o outro mundo seja um cascalho também. Esse poema de Apolônio teve um toque apocalíptico, né? Que né? coisa, né, rapaz? Né? Quando ele diz assim, meu adeus, flor esquecida, que eu vou em busca da vida que ela foge de mim. Pois é, né? Um dia tu morrerás, eu perderei minha paz, não te verei nunca mais, ambos nós teremos fim. Profetizou. Quando caíres da rama, que eu perder minha fama e sumir minha mocidade. Me cobrirei de delírios, tu não verás novos lírios, e cantarei teus martírios na voz da minha saudade. Então ele parece que estava já adivinhando, né, rapaz? Tudo estava acontecendo, né? Com ele, né? Então é uma coisa apocalíptica, né? É. Pois é, vamos lá, Nono, tem alguma coisa pois ainda? Pois é, poeta, a gente só quer agradecer aqui o pessoal que participou com a gente, falar aqui os últimos nomes aqui do pessoal que acabou chegando aqui no finalzinho, escrevendo pra gente. A Cleonice Pereira Lemes. Alô, Cleonice. Obrigado a você, isso, nega. Ela tá sempre com a gente, né? Sempre com a gente, né? A Doralice Lima tá lá em João Pessoa também com a gente. Alô, Doralice. Obrigado a você, linda. Penha Santos aqui falando, com aquele comentário que ela sempre faz no finalzinho, né? O horário avançado, o final chegando, até quinta-feira. Um bom final de semana para todos nós. Valeu, poeta. Valeu, Nono. Vocês fazem parte da nossa família. Deus abençoe sempre. Tudo de bom para você, minha querida Penha. E fechando aqui o Francedir Sedica. Boa noite, Sebastião. Boa noite, meu rei. Muito bem, e a gente agradece aí o pessoal, convidando aí pra gente se encontrar na próxima quinta-feira, a partir das 8 da noite, não é isso? Pra é mais isso uma noite de live aqui com a gente, não é isso, poeta? É, verdade. Então, gente, amanhã também, 20 horas, aqui estarei levando pra vocês pela Rádio Cantoria, tá? Mais um quadro, é uma entrevista lá com Silvano Lira. E é bom, os companheiros. Alô, minha querida Maria Rocha, lá na cidade de Pereira, lá na Serra do Pereira, no Ceará. Difunde esse movimento aí pra gente aí, tá? Ela é boa nisso aí, que é danada. Uhum. Ela e a nossa querida Zefinha Ribeiro. Hoje Zefinha não entrou na linha, né? Hoje ela não apareceu, não. Rapaz, Zefinha deve estar amando muito, viu? Olha eu tocando fogo na tua vida, Zefinha. Mas valeu. Nona, obrigado a você, né, valeu, pela poeta. Força aí, um tá abraço, ok? Até quinta-feira, se obrigado aí. Obrigado, Ailton. E até quinta-feira, povo querido da minha terra. Um abraço do tamanho do Brasil. Isso. Valeu, gente. Bom final de semana, até quinta. Se o Criador de todo o universo nos permitir.